City sounds
burn your soul. Turn your head to the cries of loneliness in the night. Just like a fly when it's caught, the spider soon takes its prey, spins a dance round your heart. Yet be your beauty and aid to pleasure pleasing my mind, your heart will shatter and fall. Step on pavement so old, cast a glance at the young girls who are making their way. The passing image of you reflects the pain to my heart, disappears in a crowd. Running, running from home, breaking ties that you grow, catching dreams from the cloud. Bom dia a todos, prazer tê-los aqui. Vocês, mais uma manhã de estudos proveitosos. Vamos para trás. Bom, pessoal, temos muita coisa para falar. Vamos ver aqui como vai ser a resposta de vocês a respeito dessas questões. Hoje, basicamente, pessoal, a gente vai falar sobre liberdades, né? Estruturas de direito, direito fundamental de liberdade. Só que como a gente já discutiu lá atrás, né, a gente já discutiu mais ou menos o que seria o conceito de liberdade geral, o conceito de liberdade como norma fundamental constitucional, a gente discutiu lá no primeiro bimestre, quando a gente estava em sala de aula ainda, nós discutimos algumas essencialidades da liberdade, né, como exemplo da liberdade como função mais importante dentro do direito contratual, manifestação de liberdade, estrutura de liberdade. A gente já comentou sobre isso como estrutura geral do direito lá atrás. Aqui, né, a gente vai fazer um bloco, já que a gente já entende o que significa esse conceito de liberdade para uma categoria jurídica geral, né? Ou seja, é a liberdade que garante a existência do direito parlamentar, desse direito que a gente vive hoje, uma vez que toda norma é baseada na ideia de contrato, e o contrato é a representação máxima da autonomia da vontade, né? Só se faz contrato, só se participa do contrato aquele que é livre, né? A gente comentou isso lá no primeiro bimestre, lá no comecinho do curso de vocês. Agora, a gente não vai falar da liberdade em sentido amplo, a gente não vai falar dessa liberdade, o que é ser livre, né? O próprio Kant já determinou, né, de alguma forma, que liberdade é uma forma digna de que a pessoa não seja usada como fim em outra coisa, senão em si. As estruturas Locke, né, por exemplo, já determinou que liberdade é a possibilidade de ter um contrato de trabalho e não ser um escravo, né? Ou seja, liberdade geral, a gente já passou por isso. Agora a gente vai fazer um bloco de liberdades
da Constituição Federal, né? A gente, basicamente, para tratar dessas liberdades, a gente vai tratar de uma série de incisos. Hoje, como eu falei para vocês, né, na aula passada, como existe toda uma questão de a gente não conseguir debater 70 e tantos incisos em um bimestre, a gente está fazendo por blocos, para que a gente consiga abranger todos por uma maneira mais conceitual, né? O Leonardo perguntando, nesse assunto vamos estudar sobre proporcionalidade e razoabilidade. Leonardo, proporcionalidade e razoabilidade é um assunto que ele está mais presente na ideia de igualdade, né? E também um pouco mais presente na ideia de direito civil, né? Provavelmente vocês vão aprender isso mais estruturalmente sobre direito civil, como a ideia da igualdade. Proporcionalidade e razoabilidade do ponto de vista filosófico, do ponto de vista da filosofia do direito, como, por exemplo, teoria da ponderação de Robert Alexis, essas questões, a gente vai ver somente no terceiro ano, quando a gente se reencontrar para falar de filosofia do direito, né? Nesse momento, a gente só vai fazer uma passagem sobre quando a gente estiver discutindo, como a gente fez aula passada sobre direito à vida, né? Que a gente tentou encontrar ainda como hipótese dedutiva, alguma forma proporcional de estrutura, mas eu estou jogando a bola para vocês nesse sentido, né? A gente ainda não está aprendendo técnicas de proporcionalidade. Isso vai ficar lá para o nosso terceiro bimestre do terceiro ano, quando a gente discutir em filosofia do direito, teorias da argumentação, né? E foi discutir Ludwig Wittgenstein, Robert Alexis, Ronald Dworkin, esses autores da teoria da argumentação. Bom, pessoal, então, feito isso, já vocês chegam lá, vocês vão ver, terceiro ano, vocês vão estar voando. Ainda mais esse ano que está sendo super rápido, a gente já está no dia 12 de maio, né? Logo, logo vocês estão no terceiro ano. E em sala de aula, né? Quanto antes. Pessoal, nesse bloco de princípios de garantias constitucionais de direitos fundamentais do artigo 5º sobre proporcionalidade, a gente vai trabalhar basicamente aqui com o artigo 5º, inciso 4, 5, 6, 8, inciso 8 também, inciso 9, inciso 10, talvez só o 7 aqui que não caiba muito bem nessa ideia, mas basicamente do 6 ao 10, do 4 ao 10, desculpa, talvez o 7 que eu não se enquadre muito ali dentro dos incisos, que a gente vai tratar uma característica geral de liberdades, né? E a gente vai começar, a gente vai setorizar essas liberdades em grandes quadros específicos de liberdade, né? Em estruturas teóricas de liberdade. Vamos começar ali pelo inciso 4 e 5, por exemplo, no que muita gente, que é uma preocupação que eu tenho, porque o fenômeno discursivo da modernidade está muito vazio, né? É até ofensivo chamar de fenômeno discursivo, né? Hoje em dia as pessoas, elas se informam por meio de redes sociais, né? E, na verdade, todo mundo sempre se informou por meio de redes sociais, né? Isso era chamado antigamente de fofoca, né? Hoje em dia, não. Hoje em dia é chamado de conhecimento político, né? Receber no WhatsApp a notícia. Enfim, né? Não, para mim não tem diferença nenhuma, né? A imprensa alternativa e a vizinha da minha avó, para mim, são a mesma coisa. Mas veja só que interessante, né? É muito complicado porque algumas palavras viraram brocardos gerais da modernidade, né? Brocardos dessa nova forma comunicativa, onde se questiona o objeto, mas a sua delimitação de questionamento, a sua estrutura crítica é pó
pobre, extremamente pobre e até conspiracionista, né? Que é o que mais me encanta nessa nossa modernidade, como o jovem se tornou conspiratório, né? A gente está vivendo com os Estados Unidos viveu nos anos 80, durante a Guerra Fria. Né? Já estava na hora de superar. Mas existem alguns jargões que vêm com tudo nessa estrutura moderna, né? Um deles é a liberdade de expressão, né? Vocês já devem ter ouvido falar muito sobre liberdade de expressão. A pessoa fala sempre me controlando para não falar palavrões, a pessoa fala uma groselha total, e daí você se sente ofendido, você se sente pessoalmente né, complicado, e daí a pessoa fala, é minha liberdade de expressão, é só minha opinião, eu posso falar isso. Né? O Márcio comentou um negócio aqui, mas eu não vou fazer a leitura disso, Márcio. Para não ficar gravado aqui. Mas veja só. Liberdade de expressão. Primeiro que esse nome, né, liberdade de expressão, já é teoricamente errado, né? Porque na verdade é uma importação norte-americana, a gente falar de liberdade de expressão, né? As primeiras emendas constitucionais norte-americanas traz o freedom of speech, né? A liberdade de expressão, que é um conceito muito parecido, mas de outras viabilidades estruturais do Brasil, né? Mas, em geral, é muito parecido, só alguns conceitos que são diferentes. No Brasil, na nossa estrutura constitucional, a gente tem que chamar essa ideia de liberdade de manifestação do pensamento, né? Então, estou até digitando aqui, liberdade de manifestação pensamento. Artigo 5º, 4 e 5. Só escrevi 5º errado aqui. Era para apertar o áudio. Aqui, ó. Ou seja, quando a gente está falando aqui a tal da liberdade de expressão, a gente está falando de uma estrutura teórica constitucional, do constitucionalismo atual, contemporâneo, chamado liberdade de manifestação de pensamento. Bem, vamos começar assim. A liberdade de manifestação de pensamento é integral? É integral? Então vamos entender. Então, de primeiro momento, a liberdade de manifestação de pensamento, a vulgar liberdade de expressão, sim, ela é integral, universal, você pode falar o que quiser. Existem restrições? Existem algumas poucas restrições. Tá? Então, vou começar por essas restrições. Eu vou pôr para você. Primeira expressão de restrição, a gente pode chamar de vedação, né, criminosa. Né? Ou seja, o que, que seria isso? Pessoal, existem determinados atos que eles, por estarem prescritos na estrutura jurídica brasileira, eles são pressupostos não como limitação às liberdades, mas eles são pressupostos de garantia constitucional. Sabe aquela ideia da liberdade do outro acaba quando começa a minha? Né? Então, existem algumas estruturas, né, que existe uma vedação. Essa vedação é dada não pela sua impossibilidade de fazê-la, mas por consequências penais, consequência de ilicitude penal sobre aquilo que você faz. Né? Uma delas, por exemplo, né, é a incitação, né, aqui é o, como a gente pode falar, apologia a estruturas criminosas. Né? Por exemplo, apologia ao uso de drogas, apologia ao nazismo, apologia a estruturas criminosas de vida, de liberdade sexual, etc. Quando você faz alguma apologia, mas o que, que seria essa apologia? Para a gente ficar bem claro, quais que são. Porque quando a gente fala em limitações penais, de direitos, né, eles não podem ser abstratos, eles têm que ser bem delimitados. Né? Porque justamente pela ideia de liberdade geral, né, de liberdade total, você tem que ter uma limitação, uma delimitação bem expressiva sobre quando há uma vedação específica sobre uma liberdade. Então,
Por exemplo, né? Você não pode ter uma expressão genérica sem receptor, né? Ou seja, se você faz uma música, é o caso, por exemplo, que vocês já devem ter ouvido falar, de uma antiga banda da minha época, né? Das suas nem, da de vocês nem tanto, chamada Planet Hemp. Já ouviram falar do Planet Hemp? Era uma banda que tinha, né? Várias pessoas famosas aí, hoje conhecidas, né? Como Marcelo D2, já devem ter ouvido falar, né? Marcelo D2, o Benegão, o Black Alien, né? Tinham outras personalidades aí. E era um grupo musical que falava politicamente muito sobre, dentre outros assuntos, a descriminalização ou legalização, depende, eu acho que no caso do Planet Hemp tinha mais a ver com a legalização, não descriminalização, do uso de drogas, principalmente do uso de maconha, né? Nesse caso, há uma vedação? Nesse caso, não há uma vedação, porque eles não falam, você, jovem, use drogas. Não, entende? Não tem uma delimitação específica. Não é imperativo, não é uma questão jogada a uma pessoa. É uma manifestação política. Sendo uma manifestação política, aqui no sentido não político partidário, no sentido de política de polis, de Estado, né? De ressignificação estrutural do Estado. Não, então vejam, como tem que ser muito bem delimitado, o que seria aqui uma incitação ao crime? Seria você falar, você tem que usar droga sim, porque droga é bom, porque droga não sei o quê. Se vocês falassem desse jeito, se você designasse uma pessoa, um grupo de pessoas específico, um incentivo a isso, sim. Já chego aí, Luiz. Se você delimita especificamente para aquela pessoa que ela deve fazer isso. Agora, Luiz, aqui o problema é que não é que está implícita a ideia. De fato, quando o Planet Hemp fala que as pessoas fala sobre drogas, ele vem falar sobre vantagens, etc., né? Apesar que tem mais um contexto político. Mas aqui ele não tem alvo determinado. Ele não vira o público e fala vocês. Ele não vira. Entende? Quando a gente trata de estrutura criminal, a estrutura criminal ela tem que ser muito, muito, muito específica. Porque a estrutura criminal é a última rácio do Estado. Você não pode sair prendendo todo mundo. Porque é a pena, é a estrutura mais grave da estrutura, social. Ou seja, aqui ela é difusa, a gente pode chamar. Então, é uma opinião difusa. Né? Por exemplo, se um cara quiser escrever um livro falando que o nazismo não foi tão ruim assim. Falando que tem problemas, é isso, daí é comum hoje em dia, né? Falando que tem problemas, mas tem muita manipulação midiática, e falar que teve coisas muito boas no nazismo. O cara vai falar no livro. É incitação ao crime de nazismo? Que é, tá no pacto do geral da ONU, enfim. É só uma lei brasileira. Não, porque ele não atinge pessoas específicas. Agora, se ele cria uma estrutura política, um partido político, ligado ao fascismo ou nazismo, né, a teologia política conservadora do século XX, do começo do século XX na Europa, ele começa a incitar que se tem um campo de concentração, que tenha higienismo, arianismo, etc., daí isso passa a ser vedado pela estrutura de liberdade de expressão. Vocês conseguem entender essa diferença que eu estou colocando? O que que seria você poder falar de forma geral? É só pensar, pessoal. É ilegal, mais uma vez um exemplo sobre a mesma questão. A marcha, você já deve ter ouvido falar da marcha da maconha, né? Ela é ilegal? Não, ela não é ilegal. Porque ela é liberdade de manifestação de pensamento, não tem uma manifestação específica, é uma estrutura política de reivindicação política. Você pode reivindicar politicamente o que você quiser. O que você não pode é virar para as pessoas e incitá-las ao crime. Ou, por exemplo, a marcha da maconha pode, o que não pode é fumar maconha dentro da marcha da maconha. Entende? Dá para vocês entenderem. Vocês conseguem entender essa diferença? Sim ou não? Legal. A segunda vedação, pessoal, que a gente pode determinar, que essa está expressa na Constituição,
é que a Constituição assegura, né, a liberdade de manifestação de pensamento, vedando o anonimato. A Constituição brasileira, ela te dá plena liberdade de manifestação de pensamento, tirando os casos específicos bem delimitados, que ainda, como vocês viram, são garantidos, né? Você não pode fazer uma expressão específica, etc., né? Mas, em geral, de estrutura política, de estrutura social, você pode se manifestar a respeito desses assuntos a qualquer momento, né? Mas, ainda assim, você tem toda a liberdade de manifestação de pensamento. Entretanto, existe sim uma vedação expressa na Constituição, que é a vedação à sua liberdade de manifestação de pensamento anônima. O anonimato não é constitucional. Você não passa, sua liberdade de expressão passa a ser inconstitucional a partir do momento que você faz uma declaração anônima. Por que isso, pessoal? Porque o anonimato dá legitimidade, né? Dá legitimidade a todas as questões, né? A tantas questões que permitem que você não se preocupe com a liberdade do outro, vamos dizer assim, né? Que é o princípio básico da liberdade. É simples, pessoal. Vejam, vários exemplos. Twitter. Eu sou um grande frequentador do Twitter. Eu adoro o Twitter, é minha rede social preferida e, ao mesmo tempo, a que eu mais odeio no mundo, né? O Twitter vamos dizer assim, é o lixo total da internet brasileira, né? É onde se encontra toda a podridão, todo o chorume da internet brasileira, né? Um lugar de ódio, de destilação das coisas mais absurdas que existem, né? Todo bullying digital, todo linchamento virtual está lá, né? Eita, só é hora de me ligar? Caramba, agora eu não posso, tudo normal. Bem, e lá se funda muito no anonimato, né? A fundação do anonimato, vou responder aqui que ela é da faculdade, falar que eu estou dando aula. Então, se percebe que a grande maioria daqueles comentários absurdos são de pessoas extremamente anônimas, que ganham essa liberdade por conta do anonimato, né? Por conta do anonimato. Percebam, até vocês, esse ano vocês vão fazer, até vocês, é engraçado, esse ano vocês vão fazer CPA, vocês vão ter a oportunidade de falar de nós, professores, em total anonimato. Isso dá uma legitimidade fantástica, porque a verdade vem de uma forma totalmente pura, né? O anonimato é bem interessante, né? O anonimato, ele traz o poder de você não ter consequências. Daí você fala assim, ah, mas por exemplo, existem jornais que usam autores de matérias anônimos, existem jornais que usam testemunhas anônimas, informantes anônimos. De fato, a lei de imprensa tem uma previsibilidade sobre anonimato. Só que, para não ser inconstitucional, você nunca pode ter imprensa nenhuma, um editor que não tenha seu nome. Então, tudo aquilo que é publicado, ainda que anônimo, dentro de um jornal, é de responsabilidade do editor, que esse tem cara, esse tem expressão, né? Esse tem uma função específica. Então, vai cair sobre ele as responsabilidades sobre aquilo que é falado. Então, anonimato é vedado. Não se pode. Isso daí cai muito, pessoal, na ideia da lei de crimes virtuais, por exemplo, né? Na lei Carolina Dieckmann. Hoje em dia a gente tem todo um aparato específico para tratar essas questões de anonimato na internet, né? Do bullying virtual, da divulgação de fotos íntimas. Ou seja, claro que é extremamente difícil você chegar num ponto de vista comum ali, chegar no autor, né? É muito complicado, né? Porém, né? Claro. É importante. Daí a Romy faz um comentário aqui sobre denúncias. Só que daí eu te falo uma questão aqui, né?
O ministro, existe uma decisão judicial, né, que é o inquérito, eu vou até escrever aqui para vocês, inquérito 1957 do STF, que entendeu que a denúncia anônima por si não pode levar em consideração a abertura de notícia-crime. Justamente pela vedação do anonimato, você não pode fazer com que uma denúncia anônima seja a única evidência para abertura de um processo criminal. Se a polícia recebe, por exemplo, uma notícia, a polícia civil recebe uma denúncia anônima, ela vai ter que investigar, ela vai ter que colher informações mínimas para assim poder abrir um processo judicial. Por que a denúncia anônima tem que ter esse cuidado, né? Porque, pessoal, senão você pode sair acusando os outros e todo mundo começar a ser processado criminalmente, né? Então, a denúncia anônima, justamente pelo ponto de vista constitucional, não tem esse condão de, por si, sozinha, gerar um processo criminal, justamente pela vedação ao anonimato. E aí, pessoal? E aí? Beleza, nada apareceu, vamos continuar então. Tá, pessoal. A liberdade de manifestação de pensamento, então, fora essas questões, ela não é vedada. De fato, você tem plena liberdade de manifestar os seus pensamentos, seja mais podres que seus pensamentos forem, né? Sendo assim, pessoal, vejam só. Significa dizer que eu não posso ser censurado quanto aos meus pensamentos. Aqui, outra palavrinha complicada desse momento. Eu não posso ser censurado quanto aos meus pensamentos. Se, então, eu pego aí algum de vocês e começo a acusar vocês de alguma coisa, acusar vocês de alguma coisa muito grave, você entra com um processo contra mim. Perdão. Você entra com um processo contra mim pedindo uma indenização civil, né? Uma indenização, um direito de resposta também, uma indenização sobre o dano que eu te causei, falando absurdo de vocês perto de quantas pessoas estão lá? 24 pessoas. O juiz entende que sim e me condena a te pagar 10 mil reais de danos morais pelo que eu falei de você. Daí eu vou na internet, claro, né? Daí eu vou na internet e falo que eu fui censurado pelo juiz tal. Eu fui censurado, já que eu não pude expressar meus pensamentos a respeito de um de vocês. Isso está correto? Houve censura aí? Houve uma violação à liberdade de manifestação de pensamento? Não, não houve. Porque a questão é a seguinte: você tem livre manifestação de pensamento, devendo arcar com as consequências civis no caso de outro se sentir ofendido, no caso de outro se sentir pessoalmente em dano, né, sobre aquela questão, né, sobre aquela questão. Significa dizer que você sim pode falar o que você quiser, mas você pode sofrer consequências cíveis. Consequências cíveis não se trata de censura. Consequências cíveis se trata de retribuição de consequência da sua própria liberdade de falar o que você quiser e provavelmente poder ofender os outros, né? Vejam só, pessoal, censura que seria um ato discriminatório. Seria um ato de Estado não previsto por estruturas legais, direcionados a pessoas específicas em casos específicos. Seria uma estrutura excepcional. A censura, ela não tem um condão universal, ela tem um cordão pessoal, né? No Noturno me fizeram a seguinte questão:
Então, por que algumas pessoas consideram que no período militar existia censura? Porque, de fato, existia uma secretaria, uma comissão de censura. E o que essa comissão fazia? Toda publicação, música, obra, enfim, reportagem, antes de ser publicada, ela tinha que passar por uma comissão que definiria se ela poderia ou não ser publicada e se precisaria de alguma modificação condicional à sua publicação. Vocês percebem aqui, essa comissão, ela pega cada caso específico e define no caso específico, ou seja, personalizado aquele indivíduo, se aquilo deve ou não ser limitada a manifestação de pensamento, entende? Pega cada caso específico. No modelo atual, não há como você determinar em casos específicos. Você fala o que você quiser, você publica o que você quiser, desde que não seja anônimo, né? As consequências não são criminais, elas são cíveis, elas são de indenização. Então, não. Quando uma vez eu vi aquele humorista lá, muita gente gosta dele, né? Eu não sei exatamente por quê, mas enfim, liberdade de manifestação de pensamento, né? Como que chama, o Gentili, falando que o Estado censurou ele porque ele foi obrigado a pagar não sei quantos mil reais uma piada que ele fez, né? Contra o Estado, não lembro se vocês se lembram, ele fez uma piada contra umas pessoas de um Estado lá específico e daí ele foi processado. Ele falou que era censura. Vejam, no dia que ele foi condenado, ele voltou à internet e refez a piada. E refez a piada. Daí, como não houve censura, houve uma retribuição civil. Se houvesse censura, veja, ele fez a piada por liberdade, teve uma condenação civil e, por consequência, pôde fazer inclusive a piada de novo, né? Então, entendam, existe uma diferença entre a censura e a retribuição civil, porque a retribuição civil não te impede de falar. Ela não te impede de falar. Ela gera indenização a pessoas que podem se sentir ofendido. Vocês conseguem entender essa diferenciação? Hã? Façam perguntas aí. Essa aqui é uma estrutura que pode gerar confusão. Beleza, a Renata fez uma pergunta. Sempre há consequência quando atingir alguém diretamente? Renata, aqui vocês vão ver isso provavelmente com o Paulo Roberto. Deixa eu ver se estão em teoria geral de direito civil. Responsabilidade civil é ano que vem. Vocês vão entrar em responsabilidade civil com o Paulo ano que vem. Vocês vão ver que a responsabilidade civil, ela depende necessariamente de que haja. Que haja uma pessoa que se sinta pessoalmente ofendida por isso e prove um nexo de causalidade, que prove um nexo, que haja nexo entre o que a pessoa falou e o seu sentimento de ofensa. Não é qualquer coisa que te ofende que você pode sair processando os outros, né? Você tem que ter um nexo de causalidade entre isso, né? Deixa eu ver, cadê aqui? Então não é sempre que vai haver consequências, né? Vai ser necessariamente a prova de que. Porque, imagina, por exemplo, nesse caso do Gentili, teve esse que teve umas pessoas específicas que ele falou de pessoas de um estado. Né? Ele falou que as pessoas eram burras, coisa assim, naquele estado. Então, aquelas pessoas se uniram porque elas, como pessoas moradoras daquele estado, se sentiram ofendidas. Mas, por exemplo, tem outras piadas que eu pessoalmente acho de mau gosto desse humorista, como por piadas machistas que ele faz, piadas homofóbicas, gordofóbicas que ele faz, que eu acho que são ofensivas. Mas eu não vou processá-lo porque é uma piada, ao mesmo tempo, a mesma ideia daquela ideia de anterior lá da maconha, etc. Porque não foi direcionada a mim, não foi direcionada a outra pessoa, foi uma piada de manifestação geral. Então essa não tem por que gerar consequência, entendeu? As consequências não são geradas dessa forma.
Deixa eu ver, a Jéssica perguntou se ela pode processar alguém simplesmente para essa pessoa ter um pensamento diferente do meu. De forma alguma, Jéssica. Você até, na verdade, desculpa, você pode, tá? Você pode, Jéssica. A liberdade de você se manifestar em processo é livre. Seu acesso ao processo é livre. Porém, é muito difícil que você tenha êxito num processo mesmo, processo civil, né? Muito difícil por conta dessa ideia do nexo. Você tem que demonstrar que há um nexo entre o fato da pessoa ter falado e esse fato ter atingido pessoalmente você por algum motivo, né? Mas, por exemplo, o cara faz uma piada terrivelmente de mau gosto, por exemplo, sobre aborto ou sobre violência sexual. Daí, você ouve a piada, uma pessoa ouve a piada, essa pessoa que ouve a piada sofreu a violência sexual, sofreu um aborto, de alguma forma se sentiu ofendida. Essa pessoa processa essa que contou a piada. Também não vai gerar efeito, entende? Porque o nexo não bate. Apesar da pessoa ter feito uma piada extremamente mau gosto, ela não queria atingir essa por dolo. Ela não teve dolo em atingir outra pessoa. Então não vai ter nexo nessa estrutura. Por mais que tenha sido de mau gosto, terrível, ainda assim a gente tem uma garantia da liberdade de manifestação do pensamento. Então, o exemplo da Renata, que se ele for machista, é a questão. Feliz ou infelizmente, ele pode ser, né? Não vai. Vai fazer parte da manifestação de pensamento dele. Vai ser de mau gosto. Mas, né? Se não for uma ofensa dirigida a alguém. Mais um exemplo com o Gentili. Gentili é ótimo de exemplos, né? Ele faz piada assim, não é processado. Mas ele fez uma piada sobre uma mulher que estava amamentando não sei quantas crianças lá, enfim, uma piada muito de mau gosto. Essa gerou processo, porque ele falou dessa mulher específica da amamentação, procurem lá a piada da amamentação, o julgado é bem interessante, para se vocês lerem o julgado. Ele atingiu ela diretamente, ele atingiu a mulher que estava amamentando diretamente. Então daí houve fundamento para o processo. Deixa eu ver. Então, é uma ofensa geral, Renato, mas se sentir ofendido, você pode processar. Poder, pode, mas vai ser muito difícil você ter êxito nessa ação. Vai ser muito difícil você ter êxito nessa ação. Muito difícil. Porque o processo civil, o processo indenizatório, ele tem que ter uma relação de causalidade civil, ou seja, entre pessoas determinadas. Quando ela é indeterminada, dificilmente ela tem resultado civil. Vamos ver uma. O anonimato. Então, o Demilson falou aqui, chamou uma doadora de leite materno, chamou ela de vaca. Então, aí você percebe como é possível a indenização, porque ela pegou uma mulher específica, mostrou a imagem e ofendeu, né? O Luiz perguntou: o anonimato da fonte pode atingir a lei de direito autoral? Se houver um responsável, por exemplo, imagina um livro publicado anonimamente que atinge direitos autorais. Vai ter que ter um organizador que vai se responsabilizar. Sempre é possível que haja um editor, um organizador de obra, alguma pessoa que se responsabilize por essas questões, né? Se você produz algo de direito anônimo de direito autoral, isso tecnicamente não tem direito autoral. A Renata pergunta sobre uma ação coletiva, um grupo. Ainda assim, Renata, ainda assim. Porque aqui ainda vai ter essa manifestação de que o sujeito ele não atingiu pessoas específicas, ele expressou sua manifestação de pensamento, que pode ser reprovável, mas não tem consequências cíveis ou criminais. É aquela questão, pessoal. É até interessante, entende? Eu gosto de falar isso porque, assim, eu posso achar grotesco discordar muito do que o Gentili fala. Mas, ao mesmo tempo, se eu não garantir que ele fale absurdos, isso pode se virar contra mim, né? E eu também não posso falar o que eu penso. Então, todas as vezes, por exemplo, existiram alguns casos dele, por exemplo, que na época até surpreendi muitas pessoas, que eu falei que não deveria acontecer. Porque eu acho que todo direito fundamental deve ser garantido ao extremo. Se eu atinjo o direito desse cara porque eu discordo dele, porque eu acho que o que ele fala é muito absurdo, eu posso estar atingindo diretamente o meu direito de manifestação de pensamento. Então eu tenho garantia dele.
Eu sou obrigado a garantir o dele também e vou garantir e vou lutar para garantir o dele. Dentro desses limites que eu estou falando, né? O negócio do leite materno, por exemplo, é incabido, de fato. Agora, dentro desse modelo, eu vou garantir. Eu não o consumo, né? Eu não consumo ele, mas garanto que ele fale as besteiras que ele quer falar, ou qualquer pessoa fale as besteiras que quer falar. É algo geral demais para ter nexo. Isso chama nexo de causalidade no direito. Vocês vão aprender direito civil. É quando é geral demais, quando é subjetivo demais, ele não alcança o chamado nexo de causalidade. Certo, pessoal? Alguma dúvida? Beleza, pessoal. Pessoal, vocês querem que eu continue? Vamos ver. Vamos ver, o Patrick perguntou. Esse conteúdo se resume basicamente a essa frase, professor. Eu discordo do que você disse, mas eu defendo. De fato, né? Vamos falando. É uma frase, né? Essa frase é atribuída a mais de uma pessoa, né? Evelyn Blackhall. Enfim, tem vários autores que são atribuídos a essa frase, mas basicamente é isso. É um princípio liberal, claro, mas é basicamente isso. Isso eu coloco em qualquer direito fundamental. Eu acho que todos os direitos fundamentais não podem ser relativizados, inclusive esse, porque senão ele acaba te atingindo, né? Tem várias discussões que a gente vai ter, que a gente vai voltar nessa estrutura. O Ademilson perguntou, mesmo quando se tratando de raça ou gênero? Ademilson, isso aí é uma boa pergunta, né? Porque aqui também faz parte daquelas vedações específicas, daquelas vedações específicas, né? Veja, existe um crime que chama injúria racial, outro crime que chama racismo, por exemplo, né? Homofobia vem aí se tornando também, mas não são, ainda não é um crime específico. É uma decisão judicial. Esses crimes não são, se você é racista nas suas falas, eles não são crimes em si. Você só é uma pessoa muito escrota, né? Mas pode vir a ser considerado incitação ao crime de racismo ou injúria racial, né? É bem delicado mesmo essa questão. É bem delicado, né? Só que tecnicamente se assume da mesma forma. Só que fica uma coisa, pessoal, porque a ideia do, principalmente quanto a crime de racismo, né, a você fala, ser racista nas suas falas, tem uma delicadeza muito profunda na sociedade atual, né? Então acaba tendo mais possibilidade de consequência, mas tecnicamente é a mesma coisa, né? É complicado, porque eu já achava meio esquisito, porque o Brasil era cheio de dizer que não era racista, né? Eu já achava isso complicadíssimo quando tinha brasileiro que falava isso, né? Sendo que é só a gente ver quantas pessoas negras têm na sua sala de aula e quantas têm trabalhando em lugares que ganham muito menos, em cargos que ganham menos, né? Mas agora a liberdade de manifestação de pensamento foi descoberta. E tem muita gente sendo racista de verdade nas redes sociais, sendo racista de verdade, falando impropérios mesmo racistas na TV, no rádio, né? É muito preocupante. É uma consequência da liberdade de manifestação de pensamento, pessoal. É uma consequência, né? Os Estados Unidos levam muito a sério, né, o freedom of speech, né, a liberdade de expressão, e eles têm muito essa consequência lá, né? Existem, por exemplo, seitas neonazistas, todo aquele movimento dos confederados, que o Ku Klux Klan, que são seitos, são garantidos, né? É uma consequência da liberdade de manifestação de pensamento, não tenha dúvida. Tem que conviver com esse tipo de incivilidade, né? Pessoal, ó, eu vou perguntar para vocês. A gente ficou já 45 minutos de aula falando bastante de liberdade de manifestação de pensamento.
Eu entraria agora em uma liberdade bem polêmica, né? Que é a liberdade de consciência de crença, consciência de consciência, liberdade de crença, liberdade religiosa, liberdade de culto. Daí vai minha pergunta para vocês. Vocês querem, se já foi muita informação para vocês, vocês querem encerrar por aqui e a gente continua lá que vem com mais calma, né? Ou vocês já querem que continue? Márcio falou para deixar a próxima aula, eu concordo, porque senão vai ser muita informação, né? Dá para vocês. No noturno eu fiz essas duas, mas é porque não teve tantos questionamentos, né? Então, a Kátia também está falando que é melhor outro dia. Pode ser, por mim não tem problema. Por mim não tem problema, a gente faz no outro dia para não ter tanto. Né? Já falou para deixar a cabeça ficar fervendo. Então, a gente faz. A gente faz. Então, Kátia, liberdade de crença, liberdade religiosa, né? A gente vai enfrentar várias polêmicas aqui, né? A gente vai enfrentar várias polêmicas. Então, tá. Eu deixo para aula que vem. Pessoal, o bom, né, dessa parte online aqui é que se a gente atrasar, se tiver alguma coisa que não der tempo da gente ver, se eu achar que tem, eu faço uma aula num dia extra aí no final de semana, sem vocês serem obrigados a ver, eu gravo e posto depois, né? Então, vê só quem quer. Mas isso daí é tranquilo, né? Isso aí é tranquilo. Então, beleza, muito obrigado a todos, né? Manda um artigo. Qual é o artigo, Renato? Ah, manda algum material para vocês lerem? Entendi. Vou mandar. Mandar no grupo de vocês do WhatsApp, um artigo científico. Eu lembro que eu falei que agora eu lembrei que eu ia mandar. Já estou abrindo aqui para eu não esquecer. Beleza? Obrigado, pessoal. A gente se fala então. A gente vai se falando. Até mais. Valeu.